escanteio batido, vem bola na área, toca de cabeça! Zagueiro Matheus Lopes, corta um sorriso na galera, mostra porque você é fera, Matheus. Valdir da frente, Marcos Guilherme não ficou com ela, em cima dele o Matheus. Recupera o zagueiro. Vai sair jogando legal ali, já nas costas do Fernandinho. Tenta acelerar, acelerou demais, perdeu para o Matheus Lopes. Sai jogando o Linense. Ajeita aqui o Matheus. Cantando o jogo, Sérgio Soares. Marcião olhou, arriscou uma ligação direta aqui para o Felipe Saraiva. Bem no lance agora o Matheus Lopes. Deixa a bola ali para Fernandinho. Faz o levantamento no segundo pau, para fora! Um tiro de cabeça do Matheus Lopes, teve desvio do Júlio César. Se movimenta, recebe Cassinho, bola lá na esquerda para Crispim. Crispim olhou, conseguiu fazer o cruzamento. Chegou para cortar aqui o Matheus Lopes. Bola do Dudu Vieira, ela pro Lincoln. Lincoln faz a proteção, tenta fazer a finta, briga por ela. Matheus Lopes, o zagueiro chega, usa ali a letra, trabalha a frente, joga até o Bileu. Cobrança do escanteio, bola fechada. Subiu de cabeça o Matheus para afastar. Petros domina, joga a bola à frente, não chegou do Brenner. Antecipação, chega bem ali o Matheus Lopes. Autorizado o Nininho. Vem de pé direito, levantamento no primeiro pau. Conseguiu tirar ali o Matheus Lopes. Toda a atenção do Zé Carlos, vem bola na área, vem o toque na cabeça do Matheus Lopes. A bola vai embora. Pressão do Cueva, mas não recupera a bola o time do São Paulo. Aí o Matheus. Lançamento do Luan Pérez, devolve o Matheus Lopes. A posição do Thiago Humberto era legal. Vem bola na área, chega para cortar o Matheus. Pedindo ali o Eder Luiz, Ricardo Bueno tenta o lançamento lá para dentro da área. Tira Matheus Lopes, complementa Leandro Silva. Aloísio, joga pro Flávio. Flávio tenta meter uma cavadinha, Matheus Lopes tira. Fez a volta, jogou na área, chega para cortar o zagueiro Matheus Lopes. É um jogaço, passando por todo mundo. Quem é que sobra? Afastou o Matheus. Aí o Militão, Militão joga a bola da área, vai lá em cima, sobe para cortar mais uma vez o Matheus. Tira o Matheus Lopes. Tentativa do Wilson, voltou para ele, pé direito, uma, duas vezes, voltou para o Matheus, bateu na bolsa, Carlos faz a defesa. Lançamento.
Ajeita aqui o Matheus Lopes, ele combineu. Melhorou o Matheus, Matheus põe a bola à frente. Busca na esquerda para cima do Nenê, a marcação do Reginaldo. Nenê domina, consegue o cruzamento, vem bola na área, subiu o Brenner, subiu com ele o Matheus. Everton Páscoa, aliás, Nininho, vem cruzamento, tira de lá o Matheus Lopes. Vem do passe curto. O Matheus mandou para escanteio. Olha o Militão. Jogou com muita força na área. Chega para cortar o Matheus Lopes. Aí o Matheus. Traz a bola aqui na direita. O lançamento é até Giovani. Thiago Alves faz o levantamento lá pro David. Matheus Lopes. Na cobrança. Joãozinho pra batida. Vem embora na área. Chega pra cortar aqui atrás o Matheus. Reinaldo com muita força. Põe a bola na área. Seria do Brenner. Chegou pra cortar o Matheus. Zé Carlos faz o lançamento. Vai subir o Lincoln. Lincoln é grandalhão. Subiu com muita vontade o Matheus Lopes. Murilo põe a bola na área, toca de cabeça do Matheus, a bola vai embora. Recebeu o calcanhar do Nenê. Passou Diego Souza. Chega para cortar o Matheus. Sai jogando o Matheus Lopes. Abre bem essa bola aqui para Fernandinho. Thiago Humberto volta para Matheus. Pé direito, Joãozinho tenta fazer a finta. Joãozinho põe a bola por baixo, chega para cortar o Matheus Lopes. Já vem pro jogo pela direita, mais uma vez o time do Santo André, bola na área, chega o Matheus. Matheus esconde os braços para evitar ali o toque. Souza faz o lançamento, joga a bola pro Valdívia na velocidade, para cima dele a marcação do Matheus Lopes. Se manda aqui pela direita, Nininho. O André Castro deu nele, toma Matheus Lopes. Fernandinho, outra vez para Matheus Lopes.